Fala pessoas, tudo bem? Professor Marcos Calil aqui do programa Momento Astronômico, seu guia de observação do céu noturno para a sua cidade. Tá aqui, ó, galera, uma imagem do Sol para vocês, tá? No filtro H-alfa, utilizando o telescópio coronado. Vai ser isso que nós vamos ver no dia 14 do 12 de 2020, mas na verdade o que a gente vai ver vai ser bem melhor do que isso, porque a gente vai ver o eclipse solar, no caso do Brasil, parcial, e eu vou fazer a live, tá, galera? A gente vai fazer a live aí com transmissão para vocês. Tem uma parte do Brasil que não vai conseguir ver, tá? Outra parte vai conseguir ver, e durante a live, inclusive, eu vou explicar como observa o Sol, porque tem que tomar muito cuidado, tá bom? Não é de qualquer jeito que a gente observa. Mas tá aí, ó, no filtro H-alfa, o Sol para vocês, já tudo prontinho, a câmera tá regulada, o telescópio tá regulado, tá tudo certo pro dia 14 do 12, tá bom? Não perca essa live. Daqui a pouco agora eu vou fazer o teste para outro telescópio que nós também vamos utilizar, utilizando o filtro Bader e o Tausen, tá bom? Valeu, bom sucesso para todos nós, até a próxima.